Vamos lá, mais um assunto no radar aí para o dia. Amanhã não tem pregão, né? Para o dia 12, sexta-feira, aí, dia dos namorados. É, amanhã, por conta do feriado que foi antecipado, não vai ter pregão. Um resuminho rápido: o Ibov tá brigando lá, né? Foi até a retração de Fibo, dessa grande perna de baixa aqui. E tem a média de 200, eu até coloquei no grupo do Telegram lá. Deixa eu ver se eu acho a publicação aqui. Um grupo no Telegram. Quem quiser entrar é aberto. Faz a publicação que eu até comentei que esse ponto seria um ponto bem importante pro Ibov. Tá em algum lugar nas minhas postagens. Achei, tá aqui, ó. Coloquei até aqui, ó. Então, publiquei lá na segunda-feira, eu falei, ó, Fibo e a média de 200 lá. Até coloquei que o Ibov precisaria ter bastante apetite ao risco aí para passar desse ponto aí, que é um puta de um pontaço aí, né? Tirando que ele subiu numa linha reta praticamente, se a gente olhar o semanal aí, de mais de 15% de alta, né? Quando ele rompeu essa região que ele ficou brigando. Subiu direto, então é uma região aí que precisa entrar um bom volume de compra para uma possível passada desse ponto. Então o mercado enroscou, caiu forte hoje, né? A volatilidade continua alto, né? Tem um Ibov caindo aí 2%, volume bom, né? 25 bi de volume no Ibovespa. A maior queda Embraer, Gol e Azul, HBOR também. CIA, né? JSLG, Tecnisa e as maiores altas do dia: Petol, Camilzinha, bora também, Magazine Luiza. Alertei um PCzinho na Magazine Luiza lá no meu, também lá no grupinho do Telegram. Cadê? Tá aqui, ó. Coloquei ontem lá, ó, PC de livro, papel forte. Esse aqui eu postei lá no dia. Foi ontem que eu coloquei lá até. Ontem, né? Pela posição dos candles. Exatamente, coloquei ontem lá. Ativou, andou um pouquinho por enquanto. 3%, mas tá aí, tá ativado. Vamos falar agora dos papéis. Então, esses são os papéis que eu tô com eles aqui. PRDT. Eu tinha entrado lá nos 23. Papel foi, voltou um pouquinho. Meu stop tá aqui embaixo, né? Nos R$ 21 aqui, 21 e pouco. Aí, tô tranquilo. Fiz uma parcial, eu tenho. Tem meu alvo 3 para 1 lá, então tá dentro do meu plano aí, se estopar também. Aí, um a menos ou um a mais. É, a Pomozinha, meu stop da Pomo tá nessa região aqui. Ela volta para cá. Meu stop tá aqui, tá nos 2,80 mesmo. Tá nos 2,80. Fiz uma parcial nessa região, voltou. Então, aqui tem um setup de compra armado que é o 9,2, para quem souber, eu estou preparando material para subir para o YouTube. Esses dias aí eu devo já subir ele. Pomo. Então, Pomo tem um 9,2 armado, mas para ativar esse 9,2 lá em cima, o papel teria que abrir, subir 8% para ativar. O ideal é que, de repente, o mercado faça um candle pequenininho por aqui e a gente só desloca a entrada dele para cá para pegar a continuidade desse movimento. Então, dependendo como que a Puma fazer, eu faço uma reentrada nela aí e só manejo o stop. Aí, o papel fez um pivô no semanal lá. Candle do semanal ainda não fechou, né? Mas não fica muito bonito. E tem uma região muito forte aqui para passar 200, média de 21. Tem essa região aqui de resistência. Papelzinho que se furar aí também, de repente, pode dar uma correria aí. Relog. Também peguei no rompimento desse topo. Perdi o time nesse pullback aqui. O pullback na cabeça desse pivô aqui, ó. Foi esse movimento, perdi. Eu tava em outros papéis. Aí eu tentei pegar esse rompimento de topo aqui também, que é uma entrada. Não acho que seja uma entrada ruim. Só que não foi até a minha parcial lá. Não andou o trade ainda. Tá aí. Tem pressa. Klabin. A Klabin, não sei, cada dia que passa ela tá acumulando força aí.
Estou bem esperto com a Klabin. Se a gente considerar, de repente pode ser um breakout, um power, um rangezinho de acumulação aí bem forte na Klabin. A Rapt já começou a fazer o que eu gostaria. É um movimento de pullback para essa região dos 9,29 mais ou menos. Então no diário não ficou muito legal, mas tem um 9,3 armado aqui. Fechou um candle, ele estava armado aqui. Aí não rompeu lá, não superou a máxima. A gente traz ele para cá. Ver como é que a Rapt fica. Eu vou ter que trocar de corretora, provavelmente eu não vou. Tô doido para entrar nessa posição de swing, mas vou ter que segurar um pouco a mão, que eu vou ter que transferir de corretora, porque tá difícil operar pela trilha. Bem difícil, aliás. Eu vou passar para minha conta da Modal lá, essa conta de swing trade, e ações e opções. Vou ficar tudo lá na Modal, porque clear, pelo amor de Deus. Alpa, também um 9,2, né? Fechou abaixo dessa mínima, em cima da 200. Esse topo aqui, ó, cabeça de pivô. Se romper, passo usão para correr lá em cima. Tem uns papelzinhos interessantes para pegar. MYPK também, mesma coisa, ó, fazendo um pullback nessa região. Então, de repente, se segurar nessa região aqui, pode ser que dê uma correria. Tem suportes lá para cima. Apesar da média de 200, está chegando por aqui. É, ó, pullback nessa linha. Essa é outra que está acumulando aí, ó. Se olhar, tem um grande retângulo aqui, né, ó. Esse range aqui. Então, agora funilou, né, esse range. Alguns dias com volume um pouco maior, um pouco menor. Daqui a pouco estoura a boiada aí, vai para algum lugar. Está lá na cabeça do pivô, uma região interessante. Para ficar bem esperto. Bid. A Bid chegou a ativar uma comprinha, mas mandou. Ativou e estopou. Mercado fraco hoje. A Bid sentiu esse dia também não andou. Mas faz um pullback lá na cabeça do pivô também. Bem interessante, né? Ó. Opa, uma região de. Que foi uma região importante aqui no passado, né? Ó. Passou, voltou. Foi, voltou pra cá. Então, de repente, um movimento de pullback para essa região e uma puxada lá pra cima se torne algo interessante. A Magazine Luiza, então, pivôzinho de alta, tinha comentado dela já, aí tem. E tem alguns outros papéis aqui, esse já não está tão interessante não, esse eu estava com ele aqui, acredito que se fizesse um pullback nessa região ficaria melhor, o papel está forte, não faz não. Esse também está legal, ó. Tá rompendo a média de 200, tá meio brigado, mas vai devagarinho. BR Malls, abriu lá em cima e voltou. Tô de olho na BR Malls, né? Tá nessa região aqui. A Cogiene. Pra mim, a Cogiene poderia fazer, deixar um gift aqui, né? Dessa barra de elefante. Pra gente catar ela, pra ela continuar esse movimento forte. Tecnisa, eu vou tirar daqui. Chamou atenção a entrada de volume no papel, mas ficou feio. A Gafisa, estou esperando uma chance de pegar ela pelo diário. O back nessa região, aparentemente nada. A Azul, tem um 9,2 agora, mas o candle do semanal lá está ficando feio, né? Feio. Dependendo de como é que fechar na sexta-feira, ele vai deixar um candle. Esse cara aqui, ó. Então, só fica melhor se ele fechar lá pra cima. Porque se ele fechar desse jeito, aquele horrível. Veg. Aguardando uma entrada com stop um pouco melhor. Essa Banrisul. Ela deu um rompimento. Ela tá fazendo um pullback pra essa região. Essa Banrisul vai ficar no radar, hein? Essa Banrisul fica no meu radar, hein? Aí o que eu faço normalmente quando eu tenho uma ação que me interessa? Por exemplo, essa Banrisul eu pego e passo ela lá pra cima, que é a minha listinha
de favoritos. Eu deixo ela lá em cima. Se ela me der uma chance de pegar com stop justo aqui, com payoff bom, eu pego. Então, Banrisul. Ômega. OMG3. Fazendo um pullback para essa região. Então, eu só não gostei que ficou muito brigado, né, essa perna aqui. Se a gente considerar isso como uma perna de alta. Mas ficou muito brigado essa perna de alta. Então, não gostei, mas segurou na 21. Então, na teoria, aí tem um PC armado. Um PC de compra na Omega 3. Tende. JSLG também. Eu tô esperando um pullback melhor, mas esse candle dessa semanal já tá... Já vai desanimando qualquer tipo de compra. Tende, eu falei, Mills. E Mills também tá fazendo pullback, mas não tem... Eu não vejo uma entrada bonita por aqui, por enquanto, não. Então, é mais ou menos isso. Essas ações no radar aí para quem opera swing. Quiser ficar esperto lá no, na sexta-feira, uns papéis para ficar de olho aí para ajudar na sua análise. Não é call, não é nada. Minha intenção é só ajudar a sua análise aí, facilitar a sua vida para quem tem tempo de analisar esses gráficos aqui, que dá um trabalho, né? Ó, eu olho eles todo dia, resumo, assim que fecho o pregão. E gravo o vídeo para vocês. Então, se quiser também entrar no nosso grupo do Telegram lá, a gente compartilha bastante coisa no Telegram, só coisa de análise, realmente análise técnica, não fica de mimimi de política, de nada, tem pouca gente lá por enquanto, então tá lá, conteúdos de qualidade aí, tem um pessoal que é mais, a galera mais macro, então fica aí o convite para quem quiser entrar. Beleza? Mais um Ações no Radar aí para o Dia dos Namorados, sexta-feira. Não esqueçam.